Eu sei que dói. Eu também amava a Davina. E ela não gostaria de te ver desse jeito. Não fala esse nome. Se não fosse por você, ela estaria viva. Mas não está. E isso é um insulto à memória dela. Rebeca. A Hayley está com a roupa e a Freya. Pegue nossos irmãos e vai agora. Ele não vai me machucar. Se souber o que é bom para ele. Eu tenho pouco tempo antes de ficar brava. É melhor a sua explicação ser rápida e boa. Você me chamou aqui para conversar. Muito bem, meninas. Podem vir. Isso, agora virem-se. Hipnotizou elas para ter seu próprio desfile de modas? Preciso de um vestido para o baile. O que acha? Escolhe um. Eu não vim ajudar você a fazer compras. Eu vim aqui para me contar por que não quer que eu acorde o Mikael. Mandei escolher um, Helena. O vermelho. Isso. Não foi tão difícil, não é? Vão embora. Esqueçam de tudo. Você não me ameaça. Vai saber o que eu quiser que saiba. Fui clara. Primeira vez que voltamos à sala do Rick. A primeira aula e eu já quero cair no choro. Bom dia, pessoal. Oi, Becca. E de repente, já não tô mais tão sentimental. Vou dar uma festinha de toque de recolher na minha casa nova. Começa no quinto período, senhora, pra acabar. Você pode ir, Helena, se quiser deixar o passado pra trás. Não é tão passado assim. Olha, eu estou me sentindo bem generosa. Casa nova, é? Seu irmão finalmente expulsou você? Ele não me expulsou, eu é que saí. Ou seja, abandonou a única pessoa no mundo que realmente gosta de você. Seu namorado gostou de mim uma vez. Aliás, bem mais do que uma. Por que você ainda está na cidade, Rebeca? Não tem um outro lugar para ir? História é minha aula favorita. Na verdade, cadê o senhor Rick? Ai, esqueci. Eu matei ele. Mas era isso que você queria saber, não é? Porque eu enterrei ele com a espada. Desculpe, irmãzinha, mas você tem razão. Você realmente é uma idiota. Me desculpe, Rebeca. Vá em frente. Ria da moça que ama com facilidade. Mas eu prefiro a minha vida do que a sua, Nick. Ninguém vai sentar em uma mesa para contar histórias de um homem que não sabia amar. Anda. Olhe no meu olho
mais, covarde! Vai! Tudo bem. Eu ainda não fiquei maluca. Não além do normal. Ai, que bom. Eu não queria ter que te dar uma surra antes de te abraçar. Ah, temos que conversar sobre as suas roupas. Isso está fora de moda. Isso não é meu. É da Camille. Ela passou os últimos dias aqui. Aliás, o Jackson e eu temos uma casa agora. Apesar de não conseguirmos fugir dos dramas dos Michelson. Você não se importa com problemas familiares quando precisa de nós. De um vestido decente ou de uma babá. Por que tá falando assim? Mas quando quer culpar alguém pela sua infelicidade, nós somos inimigos. Rebecca, você tá errada. Essa não é você. Estou errada. Achei que éramos amigas. Quase irmãs. Mas na última vez que te vi, você queria tirar a roupa dessa família para sempre. O que você é, Hayley? É amiga? É da família? Ou quem sabe... Sempre foi uma inimiga. Olha pra mim! Olha pra mim! Rebecca! Olha pra mim! Rebecca! Controle-se. Meu irmão, eu tô controlada. Que bom. Rebecca! Ela não. Ela também não. De machucá-la, não é? Você a protege tanto como se ela fosse um objeto frágil. Ela não vale isso, Nick. Toda mulher que você e Elijah trazem para nossas vidas tem veneno. Ela também será tóxica. Oi, você. Rebecca me mandou aqui ver se você estava bem. Eu tô bem, Heather. Eu não. O que foi, Helena? Está com fome? Não, fica longe de mim. Mas ela é tão deliciosa. Não era para você estar aqui. É minha escola, minha vida. Eu não vou deixar você estragar tudo. É minha escola agora, minha vida. Você que não devia estar aqui. Eu não pude deixar de ouvir que tem um caçador de vampiros nos corredores. Mas que inconveniente pra você. Te vejo na quadra. Acho que vamos jogar queimado. Ainda colados nas cadeiras? O clima aqui está muito devagar. Vamos apimentar as coisas. Helena, verdade ou consequência? Já cansamos das suas brincadeiras, Rebecca. Verdade ou consequência, Helena? Tá hipnotizada, responde. Consequência. Eu duvido que fale pro Stefan a verdade sobre o Damon. Isso é sério? Estar com o Damon me deixa feliz. Te deixa feliz? Palhaços te deixam feliz, Helena. Seja mais profunda. Quando eu tô com ele, eu me sinto imprevisível, como se eu fosse livre. E como se sente quando está com o Stefan? Para! Não dá, ela tá hipnotizada. Ultimamente, como se fosse um projeto. Como um problema que deve ser consertado. Acho que deixo ele triste.
E não posso estar com alguém assim, porque... quando ele me olha, só o que vê é um brinquedo quebrado. Ainda amo Stefan? Amo. Ainda está apaixonada pelo Stefan? Não. Isso doeu? Ter alguém que você ama enfiando uma estaca no seu coração? Vai pro inferno. Diga se doeu. Sim. Bem-vindo aos últimos 900 anos da minha vida. Esqueci de desconvidar você. Você explodiu a casa do pai dela para se vingar do conselho. Olha, eu não dou a mínima para conselho nenhum. Você vem na minha casa, me enche de acusações falsas e tem a cara de pau de tomar a minha cerveja? Meu anel. Devolve. Vai pegar. Deixa ela fora disso. Isso é entre mim e você. Ainda tá protegendo ela? Eu tenho que arrancar seu coração do peito e mostrar a cicatriz que é Helena Gilbert? Tem uma solução para todos os seus problemas. Posso hipnotizá-lo. Apagar todas as lembranças que ele tem de você. Todos os dias que passaram juntos, todos os beijos, todas as mentiras, cada grama de dor. Posso tirar dele todo o amor que ele tem por você. Dar a vocês um recomeço. É só dizer. E eu faço você e a dor que causou sumirem da vida dele. Pode fazer. Posso fazer o quê? Apaga tudo. Todas as lembranças. Stefan, não. Eu disse pra fazer. Não. Seria muito fácil. Eu me recuso a fazer você esquecer ela do jeito que o Klaus fez você me esquecer. Mas agora você sabe como ele se sente. Considere sua dor eterna a minha vingança, Stefan. Eu já fiz o que queria com vocês. Agora vocês podem ir.